Flamengo acumula prejuízo de 370 mil reais no Maracanã. Jogador de 80 milhões desperta interesse do City Futebol Grande e pode estar sendo vendido do Mengão. Vou falar sobre a proposta das equipes portuguesas pelo Bruno Henrique e vou falar também de Léo Pereira, que foi oferecido ao rubro-negro mais querido do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Você está no canal Flazueiro, que está chegando na tarde dessa sexta-feira com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do nosso Flamengo para você. Olha o caminhão ali, ó, carregado de notícia para você. Mas antes, deixa eu pedir a você que não é inscrito no canal, meu camarada, minha camarada, tem um botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o seu like, porque o seu like ajuda demais o nosso trabalho, ajuda demais o nosso crescimento. Eu conto muito aí com a ajuda de vocês. Se inscreve no botãozinho vermelho aqui embaixo, acione o sino também e deixa aí o like, beleza? Ó, vou começar o vídeo passando as notícias do Flamengo, mas antes, você quer ganhar, preste atenção, ganhar uma camisa como essa? Você quer o manto 3 do Mengão. Como é que eu faço, Flazueiro? Vou te dar duas dicas nesse vídeo e vou te dar a primeira agora. Nós temos o nosso aplicativo, o nome dele é Flazueiro, preste atenção. Nós temos o nosso aplicativo, o nome dele é Flazueiro. É só você baixar lá, procurar Flazueiro e baixar. Nele tem o bolão. E como é que funciona o bolão? O bolão é o seguinte: Flamengo, todo jogo do Flamengo, a gente dá uma camisa, mas só quando o Flamengo ganha. Como é que funciona? Você vai lá no bolão, dá o seu palpite. Vou te dar logo um conselho: dê sempre palpites vencedores para o Flamengo, porque se perde ou se empata, não tem sorteio. O sorteio é só quando o Flamengo ganha. Você vai lá e dá o palpite, por exemplo, Flamengo e Botafogo. Flamengo 2, Botafogo 0. Se o Flamengo ganhar de 2-0 no domingo, na segunda-feira tem um sorteio. A gente sempre faz, um dia depois do jogo, o sorteio de uma camisa do Mengão. E você pode ganhar essa camisa. Então fique bem ligado, baixe o aplicativo, participa do bolão, porque não é só esse jogo de domingo, todo jogo do Flamengo a gente sorteia uma camisa do Mengão quando o Flamengo ganha. E é essa camisa aqui que nós vamos sortear esse domingo, a camisa 3 do Mengão. Agora vamos falar do que está acontecendo. Já baixou o aplicativo? Você que já tem baixado, é só ir lá no bolão e participar da brincadeira, tá bom? Vamos falar do que está acontecendo, porque o zagueiro Léo Duarte foi oferecido ao Flamengo pelo Milan por um empréstimo sem custo. A equipe italiana tenta dar rodagem ao jogador e vê no futebol brasileiro uma boa oportunidade, porque entende que o zagueiro ele pode ser muito aproveitado aqui no futebol brasileiro. É, inclusive um dos agentes do Léo Pereira, do Léo Duarte, né, Léo Pereira, do Léo Duarte, que é o Roque Júnior, tentou aí contato com o Flamengo, tentou oferecer ele para o Flamengo, mas o Flamengo não despertou muito interesse no jogador. O Flamengo não teve muito interesse, não teve muita vontade de fechar com o jogador, isso porque o Flamengo hoje já conta com 4 bons zagueiros: Rodrigo Caio, Léo Pereira, o Tuller e também o Gustavo Henrique. Ia trazer ele para ser mais um aqui, ele ia ficar tão encostado como ele está lá no Milan, na Itália. Então, o Flamengo não aceitou a volta do Léo Pereira, a devolução, na verdade, do Léo Pereira por empréstimo. Não, não teria custo nenhum, eles iam arcar com salário, o Flamengo só ia arcar com salário do jogador, mas não foi para frente. Eu queria saber de você, torcedor rubro-negro, contrataria ou não contrataria o Léo Duarte? Coloca, por favor, nos comentários, porque o teu comentário é muito importante para o nosso canal. Vamos falar agora da situação aí envolvendo o prejuízo no Maracanã, mano. O Flamengo, nesses 2 jogos do Campeonato Brasileiro, acumulou um prejuízo de 370 mil reais no Maracanã. Tá na hora da gente ligar um sinal de alerta. Eu acho, vou dar minha opinião aqui, porque o nosso canal é um canal de muita conversa, eu dou a minha opinião, vocês dão a opinião de vocês. Eu acho, agora falando assim abertamente, que o Flamengo deveria fazer o quê para acabar com esses prejuízos? E eu acho que acabaria. Aquele boneco, o boneco do torcedor, aqueles totter que fala, eu acho, né? Do torcedor, que é o decalque do corpo dele com o rosto. Eu acho que o Flamengo poderia fazer o quê?
cobrar R$ 20 por jogo, um exemplo, para a gente poder ajudar o Flamengo. Isso é só um exemplo que eu tô dando. Se cada torcedor, 70 mil vezes 20, quanto é que dá? Faz a conta aí. Dá R$ 1.400.000. Eu acho que a gente conseguiria todo jogo, arcar com as despesas do jogo, arcar com gramado, arcar com tudo. Ou não precisava nem ser R$ 20, poderia ser R$ 10, daria R$ 700.000. Talvez não daria para ganhar dinheiro, mas pelo menos não ficaria no prejuízo. Flamengo aí amargando um prejuízo de 370 mil em dois jogos. Eu acho que o Flamengo deveria começar a pensar nessas políticas de marketing para poder conseguir dinheiro, para poder sair pelo menos no 0x0 e não ter prejuízo, já que hoje não tem mais o público nos estádios. Eu até queria saber de você, se o Flamengo colocasse um totem seu lá, o seu rosto no estádio, você compraria o seu boneco, sei lá, por R$ 20, por R$ 10, você daria essa ajuda ao Mengão? Comente aí, por favor, teu comentário é muito importante para o nosso canal, teu comentário é muito importante para o nosso trabalho. Antes de falar dessa venda de 80 milhões, eu vou falar a situação do Bruno Henrique, porque hoje pela manhã a gente trouxe a informação aqui de que o Bruno Henrique tinha uma proposta na mão e tal, e algumas pessoas estão falando, é porque o empresário dele falou que ele não tem proposta nenhuma. Gente, a última pessoa que falaria que o Bruno Henrique tem uma proposta na mão é o empresário dele. Isso porque o que acontece? O jogador está jogando hoje no Flamengo, está com a cabeça no Flamengo, e o empresário jamais vai falar que tem uma proposta, que chegou uma proposta na situação em que nós estamos, o Flamengo aí na zona de rebaixamento no Campeonato Brasileiro. O empresário não vai fazer um negócio desse. Então, isso aí é movimentação normal do futebol. Mais uma vez eu falo, o Bruno Henrique pretende não sair do Flamengo, é um excelente jogador, um jogador de muita qualidade, um jogador muito bom, que esse ano não está como estava no ano passado, mas daqui a pouco ele vai voltar, filho, vai voltar destruindo. E quem sabe, domingo, é uma ótima oportunidade aí para ele voltar já destruindo no clássico contra o Botafogo. Eu espero que ele destrua nesse jogo amanhã, que ele volte a ser o rei dos clássicos que ele era, porque o bichão é brabo. Antes de falar do jogador aí, Vinição, que está sendo vendido, que pode ser vendido por 80 milhões de reais, eu tenho um recado para você. Camarada, eu tô aqui na loja Nação Rubro-Negra da Rodoviária e o patrão ficou maluco. Hoje lançamento da camisa 3. E, mano, se você entrar em contato com eles pelo WhatsApp 21 998646665, você comprando uma camisa 3 do Flamengo vai ganhar o nome na camisa e também uma máscara do Mengão. Se você quiser comprar a camisa Icon do Flamengo, você ganha um meião e também uma máscara do Flamengo. Mano, não perde tempo, eles entregam em qualquer lugar do Brasil, basta você chamar eles no WhatsApp, 21 998646665, beleza? Tamo junto! Então, mano, você que ainda não comprou o seu manto 3, a loja Nação Rubro Negra é parceira aqui do canal, você que for comprar, compra com os caras lá, fala que você viu aqui, que você vai ganhar uma máscara e vai ganhar um nome lá na sua camisa de graça. Então, perde tempo não, mano. Não vacila com isso não, porque é legal demais, beleza? Vamos falar essa situação do Vinição aí. Qual foi, Flávio? O que está acontecendo aí com o Vinição? A situação é a seguinte, o grupo City Futebol Group, que é o mesmo que cuida do Manchester City, do Girona, enfim, onde o Domenech Torren trabalhava antes, comprou o Caio Roque do Flamengo por 10 milhões de reais e agora tentaram comprar o Vinição. A multa do Vinição é 12 milhões de euros, que dá aí na casa dos 80 milhões de reais. Eles tentaram comprar o Vinição, fizeram uma proposta, porém uma proposta muito abaixo do valor. O Flamengo já negou de cara. Não, a gente não quer. Por esse valor aí, não. A gente não quer. E daí o que acontece? O Vinição continuou no Flamengo, foi inclusive relacionado para o último jogo e o City Futebol Group voltou a negociar com o Flamengo. Aquela história, né? Não, a gente não quer. Os caras vão embora daqui a pouco. Ei, vamos pensar bem aqui, cara. Vamos fazer assim e tal. E eles estão em negociação. O negócio nesse momento anda caminhando, não está nem avançado, nem recuado. Estão negociando o Flamengo e o Grupo City uma possível saída do Vinição para o futebol belga. Fala-se que se o grupo adquirir o jogador, ele iria para o SK Lommel, da Bélgica. É o clube aí para onde o Vinição iria, caso nessa negociação ela ande, caso isso aí seja concretizado. Sua opinião, Flamengo deveria ou não deveria vender
o Vinição. Queria saber a opinião de vocês, eu queria saber o que vocês acham de uma possível venda do Vinição. Por favor, coloque aí nos comentários, beleza? Eu comecei o vídeo falando que eu ia dar duas oportunidades de você ganhar uma camisa como essa, não foi? Não sei se vocês lembram. Falei, ó, vou te dar duas oportunidades. A primeira eu já tinha falado que é no aplicativo. Você baixa o aplicativo, tá aqui o nosso aplicativo. Você baixa, nele tem todas as notícias do Flamengo. Tudo o que acontece, ó. Tô falando aqui no vídeo, já tá aqui, ó. O Milan ofereceu o Léo Duarte pro Mengão. Tem tudo aqui. Você baixa o aplicativo. Também tem o nosso bolão. Aí você vem aqui na aba bolão, ó. E daí tá aqui Flamengo e Botafogo. Você vai vir aqui, ó. Resultado do Flamengo. Você coloca quantos gols o Flamengo vai fazer. Resultado do Botafogo. Você coloca quantos gols o Botafogo vai fazer. Seu nome completo. O seu telefone. O seu e-mail. Aí fica atento nisso, porque aqui embaixo tem assim, ó. Para validar o seu palpite, responda. E sempre vai ter uma continha muito fácil ali. No caso aqui é 8 mais 3. A gente já sabe que é 11. Aí você coloca 11 e envia. Pronto, seu palpite foi computado. E daí a gente vai esperar o jogo domingo. Se você acertar e o Flamengo ganhar, dentro daquele resultado que você acertou, você vai concorrer a essa camisa. Flazueiro, beleza, esse é um. Eu já fui lá no bolão, eu já fiz o meu palpite. Qual é o outro, Flazueiro? O outro é um sorteio que está rolando lá no nosso Instagram. Sorteio de graça, só você chegar lá e seguir as regras. O link tá aqui também no comentário fixado. Eu vou deixar o link, é só você ir lá no Instagram e participar do sorteio. Legal demais, eu quero te dar uma camisa como essa, mano. Pelo amor de Deus. Então participa aí, valeu? Muito obrigado por tudo, rapaziada. Você não é inscrito no canal não, né? Então se inscreve, aciona o sininho, deixa o like. E vamos com tudo, meu garoto. Um abraço pra todo mundo aí, valeu, tamo junto. E é nóis.